Olá, meus amigos, muito boa tarde a todos vocês. Depois de quase 11 horas de viagem, estamos chegando ao nosso destino, hein? É isso mesmo, quase 11 horas de viagem, estamos chegando ao nosso destino. Mas foi uma viagem maravilhosa, graças a Deus. Temos algumas paradas, tiramos algumas fotos, porque você sabe, quase que eu não gosto de tirar foto, né, junto com a minha família. Foi realmente um dia muito especial, está sendo um dia muito especial. Então dá uma olhadinha nesse visual maravilhoso para fechar a nosso dia, a nossa tarde, né? Então quero agradecer a Deus pelo dom da vida, pela sua vida e por todos nós. Deus abençoe, um grande abraço, que Deus continue sempre a nos abençoar. Boa tarde, meus amigos. Já estamos na cidade de Guarujá, São Paulo. Litoral de São Paulo, Guarujá. Com esse pôr de sol maravilhoso, hein? Olha só que coisa mais linda. Dá uma olhadinha no detalhe. Júlio. Dá uma olhadinha no detalhe, galera. Lindo, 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 hein? Pôr de sol ali na frente. Olha só que beleza, hein? Chique demais. Vamos seguindo aqui que nós estamos só se aproximando do pôr do sol. Estamos indo em direção à balsa, porque você que não sabe, quando nós estamos em Guarujá, para atravessar de Guarujá para Santos, tem que colocar o carro em cima de uma balsa e assim atravessamos para Santos, onde será o nosso destino. Enquanto isso, vou fazendo essa filmagem com você aqui, para que você possa contemplar a natureza de Deus em todos os momentos. Diz a palavra de Deus: louvai ao Senhor porque Ele é bom. Beleza? Olha só que maravilha, hein? Grande abraço a você. Vamos dar sequência aqui à nossa viagem. Que Deus abençoe a cada dia mais e mais. Tamo juntos. Olá, meus amigos. No momento em que nós estamos entrando numa balsa, hein? Você já andou de balsa? Ainda não? Então vem comigo que hoje eu vou te levar para andar de balsa comigo, tá bom? Vou colocar o carro em cima da balsa agora. Dá uma olhadinha, ó. Que coisa maravilhosa. Vou colocar o carro em cima da balsa. Vamos fazer aquele passeio agora, tá bom? Dá uma olhadinha. Que beleza, hein? Aí, galera, dá uma olhadinha, ó. Estamos aqui na balsa, ó. Lá do outro lado, a cidade de Santos, São Paulo. Beleza, ó. Tem que esperar aquela balsa pra passar lá, ó. Pra depois a gente poder passar. Dá uma olhadinha. Lá do outro lado é o nosso destino, cidade de Santos. Passando aqui, ó, uma escuna Mestre dos Mares. Olha lá o pirata, ó, beleza? Lá do outro lado, o Porto de Santos. Carro indo ali, ó. Show. Bacana demais, né? Litoral de São Paulo, Santos. Aí, galera, momento que a balsa está saindo do lugar, saindo de Guarujá em direção a Santos. Dá uma olhadinha. Que beleza, hein? Olha só. Finalzinho da tarde aqui. 6 horas e 2 minutos. A noite está chegando, mas o dia está lindo. Olha só que beleza, hein? Dá uma olhadinha. Coisa maravilhosa, ó. Você não consegue sentir daí o cheirinho que eu tô sentindo, esse cheiro de mar, cheiro de maresia, cheiro de peixe. Bom demais, hein? Olha só que maravilha. Acompanha comigo essa gravação. Não deixe de deixar o seu like, se inscrever no canal e seguir o Julinho da Cairós. Tamo juntos. Olha só que beleza, hein? Vem comigo, galera! Você tá atravessando comigo de balsa, hein? Você que nunca andou de balsa, dá uma olhadinha. Olha os carros, tá tudo ali, ó. Ali, dali, Canal Vitória. Friozinho gostoso. É muito rápido, hein? Muito rápido mesmo. Já estamos chegando do outro lado, ó. Olha só que maravilha. Alô, galera. Grande abraço.
Juntos. Carrinho daqui, ó. Valeu!